No vídeo anterior, demos dica de como taliscar parede onde há vão de portas e janelas. Uma dica simples e fácil. Assistindo o vídeo, tenho certeza que irá executar o serviço com a mesma qualidade do nosso. E agora, nesse vídeo, vamos demonstrar como rebocar e sarrafiar essa parede. Acompanhe o vídeo aí. Olá, seja bem-vindo ao nosso canal. Primeiramente, vamos chapear massa em toda a parede. Por ser uma parede onde irá revestimento, estamos usando uma massa com um traço diferente das outras. Essa massa foi preparada com 3 carrinhos de areia fina, meio carrinho de areia grossa e um saco de cimento. E para dar uma liga, acrescentamos 150 ml de vedalite. Se preferir, pode estar usando o cal no lugar do vedalite, pois dará o mesmo resultado. Após o enchimento de toda a parede, verificamos se a massa está no ponto ideal e iniciamos o processo do sarrafiamento. Como já passamos em outro vídeo, o sarrafiar dessa mestra é feito na vertical. Vamos fazer uma mestra em cada par de talisca, uma em cada canto da parede e as duas nas laterais no vão da porta. Se você está iniciando em construção civil e tem interesse de aperfeiçoar nessa profissão, você está no lugar certo. É só se inscrever no canal e acionar o sininho de notificações para receber novos vídeos, pois temos vídeo toda semana. E já aproveite e dá uma passeada pelo nosso canal, pois já postamos vários vídeos dando dica imperdível e tenho certeza que vai ajudá-lo muito. Tá aí galera, mestras prontas no capricho. Percebe que a distância de uma a outra é de mais ou menos 2 metros. Isso facilitará no sarrafeio. Após a finalização das mestras, damos início ao sarrafeamento de toda a parede, mas agora na horizontal, acompanhando a mestra. Não precisa ter pressa. É só ir cortando essa massa com a régua, até perceber que ela pareou com a da mestra, ok? O sarrafiamento no vão da porta é simples e fácil. É só acompanhar as duas mestras que estão no canto do vão. Após o sarrafeio, geralmente fica umas falhinhas no reboco, e é só fazer o enchimento delas e dar um toque final no sarrafeio. Tá aí, como vocês estão vendo, sarrafeamento concluído. Após isso, com uma régua maior, conferimos se esse serviço ficou bem executado. Dê só uma olhada como ficou esse reboco, na régua, alinhado e aprumado no capricho. Agora, para finalizar, é só dar um toque final com a desempenadeira para deixar esse reboco finalizado para o assentamento do revestimento. Essa foi mais uma dica de construção civil com os irmãos da obra Araraquara. Um abraço e até o próximo vídeo.